Olá, eu sou Neise Cordeiro e desde o estádio Camping World, aqui em Orlando, onde se realizou a Florida Cup 2021, trazendo as notícias em destaque na Flórida Central esta semana para vocês, em ritmo de futebol. E o maior evento internacional de futebol realizado anualmente na Flórida, a Florida Cup 2021, teve sua final nesta última quarta-feira, 28 de julho, no Camping World Stadium, aqui em Orlando. E este ano, os organizadores driblaram com categoria alguns dos imprevistos ocasionados pela pandemia do coronavírus. Gente, a gente está aqui com o Ricardo Vilar, que é o CEO da Florida Cup, contando para a gente um pouco aí dos desafios dessa Florida Cup deste ano de 2021, em ondas de pandemia, né, Ricardo? Como é que você está? Tudo bem. Pô, naturalmente, com um desafio a mais do que já esperado, porque nós criamos um protocolo, né, e trabalhamos de segurança e safety and health protocol, né? E, enfim, durante meses trabalhando, preparando para isso. E no final, quando tudo pronto, ainda tivemos as duas surpresas que vocês já sabem dessa semana. E tivemos que praticamente virar o evento em 2 dias, né? E o que aconteceu, e crédito à equipe toda aí da Florida Cup. Nós estamos num período de pandemia, e mesmo nós preparados e prontos para recebê-lo, eles tomaram a decisão deles e nós, né, tivemos que nos virar nos 30, né, como se fala. Então, na verdade, nós nos viramos nos 90 em termos de futebol, porque já estava tudo pronto para começar. Nós tínhamos mais de 36 mil tickets distribuídos e tivemos que refund, né, devolver o dinheiro para todos esses tickets, e foi a coisa certa a fazer. Naturalmente, você tem duras decisões para tomar em momento desse, mas você pensa primeiro no fã, você pensa nos times, nas equipes que estão vindo para cá, a preparação deles, a parceria dos nossos parceiros. Entende que, pensando a longo prazo, essas duras decisões têm que ser tomadas, e nós entregamos e recomeçamos a vender do zero, e chegamos a mais de 15 mil no domingo passado, e aí hoje tenho certeza que já está acima de 10, não sei como vai acabar, mas trazendo dois times novos em tempo recorde, que é o Pumas do México, primeiro time mexicano na Florida Cup, e o Atlético Nacional para jogar um derby, né, contra o Milionários, primeira vez nos Estados Unidos também. E temos aí duas equipes colombianas, né, disputando a Florida Cup este ano. Não tivemos equipe brasileira, né? Então, qual é a expectativa aí da comunidade brasileira de assistir uma Florida Cup com equipes brasileiras para os próximos anos? Tem o Alan em campo aí jogando agora. Tem ele jogando, tem o James Rodríguez da Colômbia, da seleção, enfim. Sempre vão ter estrelas. Nós, que nem sempre falamos no começo, nós não vamos depender de equipes brasileiras para realizar o evento. Nós vamos convidar, nós vamos preparar, nós vamos trabalhar do jeito que sempre trabalhamos, e eles são sempre bem-vindos, mas se acontecer que for muito complicado para o Brasil, em diferentes fatores, né, mas em calendário, em pandemia, enfim, tudo que a gente ainda está vendo acontecer e desenrolar no país, nós temos que seguir o nosso evento, e uma hora vai se encaixar novamente. Então, isso não muda o fato de ainda nós convidarmos artistas como a Ivete Sangalo, que foi mais que qualquer time até hoje já aqui, e o que fez pelo evento e toda essa parceria. Pessoas que nem você viu esse ano, Falcão, Kaká, Emerson, Renata Abreu e grandes outros aí que jogaram o Lendes conosco, e influenciadores, como o próprio canal dos Impedidos, a Natália Gittler e outros que vêm para cá e curtem o evento e conectam com o Brasil ainda. E acho que se hoje parar, a nova geração brasileira segue muito os times grandes europeus, os times de Champions League, os grandes atletas, e se vem para cá para assistir o seu time de coração, também vem para cá, que é mais perto um pouco que a Europa, um destino que você pode fazer, né, umas férias junto com assistir grandes equipes, e funciona. Acho que o apelo existe, nós vamos continuar trabalhando isso, o mercado de turismo, e fazer o evento ser cada ano maior. Então, parabéns, sucesso aí, e que venham mais Florida Cups nos próximos anos, né? Não, obrigado, vai ter com certeza, e vamos estar de volta aí em 2022. Acho que é o único evento que não teve pausa, né? Nós conseguimos fazer em 2020, em janeiro, e estamos realizando em 2021. Com todos os desafios, e isso mostra muito, acho, o caráter e a competência da equipe toda. Obrigado. E encerrando a Florida Cup 2021 nesta noite de quarta-feira, Everton da Inglaterra 1, Pumas do México 0. E a grande final entre o Atlético Nacional e Milionários, ambas equipes colombianas que disputaram esta final muito competitiva, onde o Atlético Nacional venceu ao Milionários de
3-2. Parabéns a todas as equipes e muitas felicidades ao Atlético Nacional, o vencedor da Florida Cup deste ano. E vocês já sabem, para mais notícias, acesse o portal gazetanews.com e sintonize a programação da Rádio GN, a rádio que toca você. Até logo!